E aí, pessoal? Aquele lá é meu violão. Esse daqui é o meu ukulele. E esse daqui sou eu, Caio Izerro. E Jorge de Capadócia. O que falar dessa música? É o seguinte, vou fazer uma analogia aqui. Eu, como guitarrista, respeito muito o Slash. Apesar de muita gente criticar o Slash por ele ter falta de técnica. Mas ele toca de uma maneira tão única. Ele faz um som tão espetacular que ele é considerado um gênio. E eu, como guitarrista, não toco as músicas do Slash. E uma pessoa que eu considero gênio aqui do Brasil é o Jorge Benjor. Olha que bacana, então eu vou escolher uma música do Jorge Benjor. Ou seja, é uma música que eu ouço, mas é uma música que eu não canto, por respeito ao Jorge. E por respeito ao Jorge, aquele gênio, pra chegar na genialidade dele é muito complicado, porque ele é uma coisa única. Então eu vou fazer a minha versão de Jorge Capadócia e... é uma versão que essa música pede, uma versão com muita displicência. Vamos lá. Jorge, de Capadócia. Jorge, de Capadócia. Jorge, de Capadócia. Jorge sentou praça na cavalaria. Eu estou feliz porque eu também sou da sua companhia. Eu estou vestido com as roupas e as alas de Jorge, para que meus inimigos tenham pés e não me alcancem, para que meus inimigos tenham mãos, não me peguem, não me toquem, para que meus inimigos tenham olhos e não me vejam, e nem mesmo pensamentos eles possam ter pra não me fazerem mal. Armas de fogo meu corpo não alcançará, facas e lanças se quebrem sem meu corpo tocar, cordas correntes se arrebentem sem meu corpo amarrar, pois estou vestido com as roupas e armas de Jorge. Jorge é da Capadócia. Viva Jorge. Jorge é da Capadócia. Salve Jorge. Jorge é da Capadócia. Viva Jorge. Jorge é da Capadócia. Salve Jorge. Valeu. E aí, gente, tudo bem? Felipe Monteiro aqui, acabei de fazer a gravação de Jorge da Capadócia, Jorge Ben. Muito bom essa música, foi um desafio pra mim, porque eu nunca interpretei e foi uma... descobrir as nuances de Jorge Ben é muito complicado e desafio tanto, espero que vocês gostem, porque... tive um trabalhão danado. Mas beleza, cara. Eu tô muito feliz. Quero que fique com Deus. E desejo muita sorte a Caio, meu amigo, que também tá quebrando a cabeça nessa música.
E vamos lá, boa sorte para nós. Espero que todo mundo goste. E no mais, foi de coração. Valeu, grande voz online. Isso aí, Felipe Monteiro. Salve, oi. Salve Jorge.